come. ¡Está rico! ¡Es muy hijo de puta! ¡No sabe apreciar un manjar! ¡Nunca! ¡Oh! ¡Dios! ¡Joder, viejo! ¡Otra vez no! Apártate, Marguerite. ¿El chico va a comer? ¿Tiene que comerse la cena? Ven aquí, chico. Vamos, venga. Vamos, vamos, vamos. ¡Mierda, mierda, mierda! Fala galera, sejam muito bem-vindos aqui no meu canal Close Play. Estou trazendo para vocês mais um vídeo. Então rapaziada, vocês podem ver aí que é a segunda parte da série aí do Resident Evil 7. Então rapaziada, se você é novo no canal, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhum tipo de conteúdo. Então rapaziada, estou aqui já no menu do jogo e vamos iniciar a partida. Estou jogando na plataforma PC, utilizando o controle Gamepad. Então vamos lá. Continuar. Um cafezinho. Então, rapaziada, estamos aqui, né, no jogo, jogando pelo Gamepad. Paramos aqui, né, conforme no vídeo anterior. Então, vamos continuar a segunda parte. Acessibilidade, acho que ficou um pouco mais diferenciado. Vamos lá. Nós fritamos a mulher, né? Que a mulher julgou a gente lá e tudo mais. Aí a gente veio pra cá e agora não sei pra onde que eu vou. E agora, pra onde que eu vou? Opa. Ah, agora entendi. Pareceu uma mulher bizarra ali. Deu certo. Bom, por enquanto tá tudo ok. Não sei o que eu fiz. Tranquilo. Tranquilo, sei eu. Sei que não querias hacerme daño. Pero no deberías haberlo hecho. Me ha dolido. Cê é louco. Uma serra elétrica. Como te sienta esto? Cadê meu braço? Todo.
Primeiros socorros, agora achamos uma pistola. Agora vai ficar mais. Vale! Ficar mais interessante. Mirar, atirar. Tá, como que carrega aqui? Nossa! Uma mão só não dá muito certo não. Munição. Temos bastante munição. Uma escada. A saída. Galera, vamos meter o pé daqui agora. Eu acho que não. Vem. Bom, headshot. Carrega, carrega, meu filho. Ela tá vindo com a serra elétrica, doido. Corre daí. Pouca munição, só na cabeça, só na cabeça. E vai sentar na cabeça. Ô, louco! Cê é louco, bicho! Sai pra lá com essa reta! Errou, bicho burro! Toma. Cê é pá! Morreu? Bienvenido a la familia. Se você tá gostando desse vídeo, galera, deixa o seu joinha. É, deixa eu até pedir a fala aqui. Deixa um joinha aí, ó. Ajudar o canal, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhum tipo de vídeo. Tá ficando show essa gameplay. Um Resident Evil 7, utilizando uma plataforma PC, controle gamepad. Galera, pode... Ficou tenso. No te mueras ahora. Tienes trabajo que hacer. ¿Dónde? ¿Dónde estoy? ¿Pero qué? ¡Vamos arriba, dormilón! ¡Es la hora de la cena! ¿Quiénes sois? ¡Y Mía! ¡Come! ¡Está rico! ¡Es muy hijo de puta! ¡No sabe apreciar un manjar! ¡Nunca! ¡Oh! ¡Dios! ¡Joder, viejo! ¡Otra vez no! Apártate, Marguerite. ¿El chico va a comer? ¿Quieren comerse la cena? Ven aquí, chico.
Vamos, venga. Vamos, vamos, vamos. ¡Mierda, mierda, mierda! ¡Se está comiendo! ¡Ya te está comiendo! ¡Cállate una puta ¡Ya vez! ¡Ya para él! ¡Fuera de aquí! ¡Eres un hijo de puta! Suponía que iba a ser una cena especial. Ven aquí, chico. Faz isso não, velho. Caralho, viado. Teu foi. Joder. Seguro que é o poli outra vez. Malditos cerdos. Ele falou por isso. Vengo por ti. Relógio maneiro, hein? Mas eu estou sem nada aqui, galera. Ele levou tudo. Como que pode isso? E agora, o que eu faço? Vixe, deu TikTok, tic-tac no lar, ele ligou, né? E aí, vovó? Tudo na tranquilidade? Sai pra lá, você é doido. Vamos ver o que temos aqui. Não tem nada. Livro? Um cara que tá tentando me matar e gosta de ler livro? Isso é novidade para mim. Galera, vamos ver o que temos aqui pra sobreviver. Ih, cara. Vai, fecha essa porta antes que eu passe mal. Isso. Fechado. Opa! Interessante. Garagem. Está preso com fita aqui, não pode ser removido com a mão. É, galera, eu vou ter que achar alguma coisa que removo, mas... Vamos ver. Aqui era do outro lado e aqui. Ah, com chave. Só tem lá em cima. No único lugar a gente ia aqui. Calma, calma. Damn, what the... Corre, corre. Acho que ia sair fininho. Tá susto. Vai, corre, corre, minha filha. Corre. Não, não, não. Te corri. Achou o quê? Achou o quê, doido? Como vou arreglar isto? Maldição. Ele me pegou! Ele me pegou! Sai daqui, doido! Ui! Sai daí! Corre, meu filho! Estás perdendo o tempo! Ai, cara! Corre! De novo? Errou, bicho burro! De novo? Ah, L. LB pra se proteger. Ele é muito rápido. Eu tô sem bebida, tô sem nada. Fecha essa porta aqui. Good to death.
Abre, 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 abre. Ficou tenso. Muito tenso. Mapa de casa principal. Beleza. Galera. Galera. Deixa um joinha aí, tá? Se inscreve no canal para não perder nenhum tipo de vídeo e conteúdo. Toda vez que chegar um vídeo no canal Clovis Plays, aparece uma notificação. Chegou o vídeo novo no canal. Galera, vou salvar aqui. A situação foi feia. Estamos jogando em padrão, né? Não é dificuldade nem difícil nem fácil, é um normal. Vamos ver o que a gente temos aqui. Temos um fluido de químico, uma erva, combinação de ideia no inventário. Combinação, que bacana aqui, ó. Já fizemos o primeiro. A chave. Calma aí, calma aí. Uma chave de fenda. Tem. Deixa eu ver mais. Acho que aqui não tem mais nada, hein, galera. Acho que não tem mais nada, hein. Vamos salvar, né, pra garantir. Que vai que... Vamos lá, galera. Essa foi por pouco. Onde será? ¿Qué le pasa a esta Cállate gente? Y escucha si quieres vivir. Debes salir de esa casa. Prueba por el salón principal. Vale. Oh, y esa cosa en tu muñeca es un códec. No lo pierdas. Es importante. Bueno. Menudo encanto. Es importante. ¡Aquí! Tiene que ayudarme. Un momento. A ver,
¿Vive usted aquí? ¿Es esta su casa? ¿Qué? Yo no, no. Vale, mire, hemos recibido avisos de personas desaparecidas. No lo entiende, tengo que salir de aquí. Cálmese. No me está escuchando, aquí hay un puñado de fanáticos tratando de matarme. Bien, déjeme decirle algo. La situación en la que se encuentra es un tanto sospechosa, ¿no? ¿Está de broma? Como le iba diciendo, tenemos a varios desaparecidos. Y no puedo descartar que un extraño como usted esté implicado. Vale, le contaré lo que sé. Bien, eso está mejor. Nos vemos en el garaje, allí hablamos. Espere, présteme su arma. Debe haber perdido la cabeza. Mire, oficial. Ayudante. Vale, ayudante. ¿Quiere ver mi esquela en los periódicos? ¿O quiere ser el héroe que me salvó la vida? ¿Un triste cuchillo? Vamos, cójalo. No puedo darle más. Ahora vaya, al garaje, ya. ¿Qué voy a hacer con un cuchillo? Então, galera, pegamos uma faca aqui, né? Que o delegado, né, deu pra gente. E vamos ver pra que isso aqui serve. Deve ser garagem, né? Que ele falou. Meu carro, galera. Temos que sair de aqui. Antes, tiene que decirme que hace aqui a estas horas. Eu? E usted? É mi trabalho. Por que não me dice a verdade? Respóndame já! Aunque se lo cuente, não me creería. Inténtelo. Sube a porta! Espera! A la mierda. Voy a mataros. Tato policía. Tú se manso. Não vou entrar no carro agora não. Agora eu entro. Vai meu filho. Vai meu filho. Entra nesse carro. Acelera, acelera, acelera. Cadê a chave? Liga. Não. Eu preciso da chave. Eu preciso da chave. Échale cojones. Tom. 5 balas na cabeça. 5 balas. Uma. Dois. Ah, errei as duas. Tío, no, no te problema. Queda munición. Chaval, no eres nadie. Eu morri. Galera, cê é louco, que tenso. Cê viu o que aconteceu com o delegado, mano? Que eu fiquei sem o que falar agora. Eu entrei num carro, mas pediu a chave. Vou arrumar essa chave na onde? Tenemos que salir de aquí. Antes, tiene que decirme qué hace aquí a estas horas. ¿Yo? ¿Y usted? Es mi trabajo. ¿Por qué no me dice la verdad? ¡Respóndame ya! Aunque se lo cuente, no me creería. Inténtelo. ¡Sube la puerta! ¡Espera! ¡Espera! No da para ir de equipado. ¡Mierda! A chave do meu carro. Vem, mei. Vem. Vou distrair você para outro lugar. Não sei o que é isso, nem sei para que serve. Ah, não acredito nisso.
Vai, entra no carro. O cara já tá aqui, tio. O cara já tá aqui. Esse cara é um pé no saco. Precisa achar munição. Ah, que bosta. Ele pegou meu carro. O que eu vou fazer? Como que pega ele? Tá difícil, galera. Tenemos que salir de aquí. Antes tiene que decirme qué hace aquí a estas horas. ¿Yo? ¿Y usted? Es mi trabajo. ¿Por qué no me dice la verdad? ¡Respóndame ya! Aunque se lo cuente, no me creería. Inténtelo. ¡Eh! ¡Sube la puerta! ¡Espera! ¡Espera! Mano, já sei o que eu vou até fazer. A la mierda! Voy a mataros a todos. Liga aí. Toma. Vem agora! Não. Como faz aquele que ele fazia? Carro legal, né? Não. Como que sai? Como que sai? Vamos a dar um passeio. Não! Estás a punto de ver algo maravilloso. ¡Joder!
Galera, eu tô salvando aqui. Então, rapaziada, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o seu joinha pra deixar o canal aí fortalecer, bater os 1.000 inscritos, rapaziada, bater os 1.000 inscritos aí, rumo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo da parte 2 da gameplay aí, tá? Estarei trazendo a parte 3, então fica ligado aí. Então, rapaziada, fica até o próximo vídeo. Falou!